Na verdade é lixo que está segurando. Às vezes a gente tem a impressão que vai ser, por isso que eu senti que vai ser uma pescaria. Eu senti uma rede. Pode não ser ainda pescaria. Pode ser algo preso, do jeito que a gente puxa a rede, rasga. E aí tem que olhar a rede. Tem que olhar e entender se ela está furada. Esses peixes vão embora. Nesses buracos que são feitos, se a rede já estava cheia, ela encontra um obstáculo e rasga, tudo que eu peguei vai embora. Então, se eu estou perdendo algumas coisas na minha rede, se eu estou perdendo ânimo, se eu não estou pegando muita coisa, eu preciso fazer um exame na minha rede. O que está acontecendo com a minha rede? Tem um buraco. Tem uma brecha, tem alguma coisa que eu estou fazendo com que aquilo que Deus prometeu, com aquilo que Deus falou que estava certo, que eu senti aquilo, não veio. Então tem uma coisa, a gente precisa lidar com essa questão desses rombos, desses buracos na rede. Às vezes é um buraquinho pequenininho, mas se não forma, conforme eu uso a rede, ele vai se abrindo e vai se rompendo mais. É só um pedacinho só, vai dar trabalho, vai arrumar isso. Mexer com isso vai dar um trabalho. E vai ter que dar nó. Vai ter que unir elo. Mexer com isso agora não dá. Vamos deixar o furinho aí e vamos continuar pescando. Só que quando a gente vai usando a rede, isso vai. Tem coisas que precisam ser resolvidas. Tem coisas que precisam sentar, olhar no olho e resolver. Porque senão são brechas que vai impedir uma pescaria futura. A gente está só vendo peixe e diz o que está acontecendo. Você tem a rede, esse ânimo. E esse ânimo, quando a gente fala de brecha, às vezes esse ânimo não é só porque Deus prometeu, é com tudo à nossa volta. Então, às vezes, a gente tem até ânimo para aquilo que Deus prometeu, mas não tem ânimo para congregar, não tem ânimo para conviver, não tem ânimo para trabalhar juntos. Então, essas coisas que a gente precisa olhar e ver onde está a brecha, onde está o buraco nessa rede, onde está o rombo, e investir nisso, consertar. Ver qual é a causa do desânimo, não o sintoma do desânimo. Sabe o que nós pensamos às vezes? Nós pensamos no sintoma. Desanimado com A e com B, é só com A e com B. Isso é só sintoma. Tem uma causa. Olha a rede no todo. Olha de onde começou a vir o desânimo, da onde começou a vir a falta de ânimo para exercer alguma coisa, para fazer alguma coisa que alguém esteja junto. Rompa a rede. Precisamos consertar, porque nós precisamos continuar pescando e ver onde está o fundo e precisamos consertar. E se nós não consertarmos, a vida cansa. Sabe por quê? Todo investimento que não tem retorno, resultado é desânimo. É natural. Você colocou uma força, colocou um empenho, buscou um resultado, esse resultado não veio, naturalmente vai ter uma queda nesse ano. E é por isso que eu preciso estar em Deus, com a rede limpa ou com a rede